Nós estávamos lá tomando uma cerveja lá, um vinho, e ele pegou, deixou o pessoal saindo e saindo, e eu confiando nele, porque nós éramos amigos, né? E aí, de repente, quando chegou, estava só eu e ele, aí fiquei batendo violão lá, e ele pegou e falou assim, amigão, eu estou afim de comer teu cu. Eu digo, rapaz, que é isso, cara? Nós somos amigos, acostumados a brincar por aí. Aí, não, tu vai ter que me dar, se tu não me der, olha aqui a faca. Aí foi mostrar uma faca da pontinha fina. Aí eu tive que, ou a morte ou a vida, aí eu tinha que dar pra ele. Peraí, gente.